E aí, pessoal, de boa mesmo? Bom, espero que esteja, porque eu não tô nada de boa. Bom dia, É por o seguinte, fiz uma compra no Mercado Livre, pedi coolers LED vermelho e adivinha o que me aconteceu? Eu cheguei aqui ao instalar, o que que deu? Veio dois cooler verde e um cooler branco. Cara, eu tô muito chateado. Tô muito chateado mesmo, tá? E tipo assim, eu só não vou. Cara, eu só não vou enviar de volta por um seguinte, porque eu tenho outro projeto aí, tá? Aí eu vou estar comprando de uma outra loja do Mercado Livre, tá? Mas assim, cara, eu realmente não gostei. Realmente não gostei. É foda, velho. É muito ruim. Então, pessoal, como eu falei pra vocês, ó. Olha ali. Olha só. Olha aqui. É um cooler branco. Tá? É um cooler branco que veio aqui. Tá? E os outros dois são verdes. Os outros dois são verdes. Tá? Já já vou mostrar para vocês os outros dois aqui. Só um instante. Então, pessoal, aí ó, eu vou mostrar para vocês agora. Olha aí, é verde, entendeu? É verde, tá? Olha só, cara, assim, eu fiquei muito, mas muito mesmo chateado, porque no Mercado Livre lá, quando eu pedi dessa loja, eu pedi tudo vermelho para combinar com o restante que vocês estão vendo lá atrás que tá no gabinete. No entanto, me mandaram. Não me mandaram nem outra. Assim, me mandaram. Se me mandasse só de uma cor, tudo bem, mas me mandaram. Cara, me mandaram dois verdes e um branco. Então, cara, pra mim mesmo, na realidade, cara. Eu fiquei muito boladaço com isso, tá ligado? Só que assim, eu não vou. Eu tenho outro projeto aí, então eu vou poder utilizar depois essas LEDs de outras cores, dessas cores que vieram aí, tá? Em outro projeto meu, tá? E depois, que eu vou fazer? Eu vou procurar montar esses dois verdes e o branco aí no meio para ver se vai ficar uma coisa meio esquisita, mas eu vou fazer, tá? Aí depois eu vou falar para todos vocês. Beleza? Então tá, gente. Mas assim, aqui eu fico indignado e mostro a todos vocês a minha indignação com essa loja do Mercado Livre, cara, tá? Porque eu escolhi vermelho e veio, ao invés de vir, se vir só um tipo de uma cor diferente, tudo bem, mas veio, cara, não veio nenhuma das que eu pedi. A verdade é essa, não veio nenhuma das que eu pedi, tá? Veio verde e veio branca. E eu nem pedi nem verde nem branca. Eu pedi vermelha para eles. Tá bom? Então tá bom então, gente. Muito obrigado aí pelo carinho. Valeu. Tchau. Valeu.